julgado o homem acusado de matar a facadas um vendedor ambulante em Juiz de Fora, na Zona da Mata. O crime aconteceu em fevereiro do ano passado. Ainda está demorando para condenar ainda. Vamos ver. O tribunal do júri estava vazio. Quatro pessoas acompanhavam o julgamento de Haroldo José da Silva Rocha, de 49 anos. O homem é acusado de matar o vendedor ambulante Luiz Leandro Pereira de Souza. Quando começou a luta, ele achou que esse rapaz estava brincando com ele, depois que ele viu que era sério. Mas ele falou assim que não tinha intenção nenhuma disso, de ter acontecido. Eu acho que ele está falando a verdade, que não tinha por que ele mentir para mim. Cinco testemunhas de defesa e acusação foram convocadas para o julgamento. Entre os presentes, vieram ao tribunal do júri o proprietário do bar, que fica perto de onde o crime aconteceu, e dois policiais militares. O homicídio aconteceu em 16 de fevereiro de 2018. Haroldo foi preso no mesmo dia pela Polícia Militar. Imagens do circuito de segurança de um comércio flagraram a discussão entre os envolvidos. Eles gesticulam e se enfrentam na calçada. Em determinado momento, Haroldo aparece com um objeto na mão. A briga continua, até que ele vai em direção ao outro homem e começa a golpeá-lo várias vezes. Logo em seguida, sai andando. No boletim de ocorrência, constava que Luiz Leandro Pereira de Souza levou 7 facadas. Eu espero que, se ele for a condenação realmente, que ele não pegue tanto tempo de prisão, porque eu acho que não merece, pelo fato do que eu acredito que ele falou comigo, que eu não tinha intenção de matar. Ô, minha amiga, a senhora deve realmente olhar as imagens que eu vou, Dani. Não precisa pôr essa não, põe da hora do circuito interno pra mim. Sabe o que é uma pessoa que não tem intenção de matar, minha senhora? Eu vou mostrar para a senhora o que é uma pessoa que não tem intenção de matar. É essa aqui. Põe na tela grande para mim. A pessoa que não tem intenção de matar, minha senhora, ela pega, na hora que ela chega aqui com a faca na mão, ela fala assim: ah, chegou. Essa pessoa não tem intenção de matar. Fora esse cara aqui que vem, ameaça uma vez, ameaça outra vez e parte para matar, rapaz, pense numa pessoa que estava querendo matar outro. Vou pôr de novo. Ó, quem não... Para. Se não tem intenção de matar, daqui vai embora. Ah, não queria matar. Daqui vai embora. Sem intenção de matar. Tá? Com vontade, com força de matar. Vai, solta. Ô, tio, vou falar pra senhora, não foi uma só, não. O boêmio chuchou a faca no outro 7 vezes. É. Mesmo, Marcão. 7 estocadas que o rapaz deu no outro. A senhora vai falar comigo que ele não estava com intenção de matar? E a senhora fala para a nossa reportagem, com todo respeito eu tenho a senhora, mas com respeito mesmo, todo respeito mesmo. A senhora vai falar para mim que espera que a condenação não seja muito longa, porque ele falou a verdade para a senhora. As imagens estão aí na tela. Depois a senhora dá um Google aí, procura assim, um juiz de fora mata a facada. A senhora vai ver o seu marido com vontade, com força de matar os outros. Né? Foi condenado a 7 anos e 6 meses de casa. Olha só, daqui a 1 ano e meio, tá na rua. Se for.